Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é João falando do canal João Wilson Trabalhar Online. Sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. E no vídeo de hoje, pessoal, eu quero mostrar aqui para vocês como converter seu vídeo para qualquer formato que você desejar. Se você está passando por esse problema aí, não consegue executar um trabalho porque seu vídeo não está num formato mais aceitável, mais popular, então assista esse vídeo que eu quero mostrar aqui para vocês, certo? Então, a gente vai fazer isso de uma forma online, através de um site, certo, pessoal? Sem precisar de programa nenhum. Você vai fazer isso apenas utilizando o site. E o site que você vai utilizar para fazer isso é o media.io, certo? É um site aí que você pode transformar seu vídeo, converter seu vídeo no formato que você bem desejar. Aqui no site media.io, você pode converter o seu vídeo em mais de 1.000 formatos diferentes, certo? Tanto de áudio quanto de vídeo. Ele também vai converter para áudio. Se você vir aqui, olha, onde você vai adicionar o arquivo, antes de adicionar o arquivo, quero mostrar aqui para vocês, aqui em Converte para MP, aqui já está selecionado MP4, mas se você clicar aqui em áudio, ó, tem vários formatos de áudio que você pode usar também. O MP3, o WAV, o WMA, o MPA e vários outros, pessoal. Tem vários outros formatos aqui, certo? Clicar aqui novamente e você vir em vídeo, olha, tem vários formatos de vídeo. Tem o MP4, que é o mais popular, o AVI, o WMV, o MKV, certo? Tem vários, MOV, DIVX, tem vários formatos aqui de vídeo, certo, pessoal? Como o próprio site fala aqui, são mais de 1.000 formatos de vídeo que você pode estar convertendo seu vídeo aí. Então, para converter, pessoal, seu vídeo aí no formato que você quiser, aqui está falando que converte formatos de áudio também, mas como o vídeo aqui é para ensinar a converter um vídeo, então no formato que você desejar, então a gente vai falar do vídeo. Para converter o vídeo, você vem aqui, olha, em adicionar seu arquivo. É só clicar aqui. Aqui vai abrir na área aqui que você deseja. Eu vou escolher aqui um vídeo que eu tenho aqui na área de trabalho. Você clica nele e vem aqui em abrir. Pronto, clicou nele aqui, ele já selecionou o vídeo para você. Você vem aqui agora em converter. Vai clicar, ele vai fazer o processo de conversão do vídeo. Aqui em cima vai mostrar a porcentagem, certo, da conversão do vídeo. Lembrando, pessoal, que quanto mais o vídeo maior, quanto mais seu vídeo for grande, mais tempo vai levar para converter. Entendeu? Isso vai depender do tamanho do seu vídeo. O meu está sendo rápido aqui, porque meu vídeo é bem pequenininho, um vídeo pequeno mesmo, é para mostrar aqui para vocês, senão esse vídeo vai ficar muito grande. Depois de fazer isso, pessoal, você vem aqui em baixar, certo? Você pode salvar aqui, olha, no Dropbox, se você quiser, se você clicar aqui do ladinho nessa setinha. Você já pode salvar no Dropbox, mas se você clicar aqui, olha, em baixar, aí ele vai baixar o vídeo para você. Você escolhe o local que você quer baixar, vem aqui, olha, clica em salvar, certo? Salvou, ele vai fazer aqui, olha, aqui embaixo está mostrando aqui o download, certo? Ele vai fazer o download do arquivo, certo? Dependendo aí da sua internet, quanto maior, mas vai custar, mas se o seu arquivo for pequeno, dependendo da velocidade da sua internet, esse arquivo vai ser baixado rápido. E um detalhe, pessoal, ele vai ser baixado no form... vai ser baixado compactado, certo? Vai baixar compactado nesse formato WinRAR, certo? É um formato aqui compacta o seu arquivo, certo? É uma maneira que o site tem para que faça esse processo de baixar mais rápido. Ele já baixa o arquivo compactado. Depois de baixar lá no seu local, é só você clicar em cima do arquivo com o botão direito e clicar na palavra que vai aparecer extrair aqui. Aí você vai extrair o arquivo, certo? Eu vou dar uma pausazinha aqui e eu volto já com vocês com o arquivo já baixado e vou mostrar para vocês aqui na prática. Então, pessoal, com o arquivo já baixado, é só vir aqui no arquivo, olha, como eu falei para você, está no formato WinRAR. Você clica em cima dele, com o botão direito, você vem aqui, extrair aqui, certo? Pronto, extraiu aqui. Aqui já está o meu arquivo, já está meu vídeo, no formato MP4, que foi o formato que eu escolhi. Mas lembrando que lá no site, você pode,
você pode estar transformando no formato que você quiser. São mais de 1.000 formatos aí. É só você escolher o formato que você desejar. Ok, pessoal? Muito obrigado mesmo. Se inscreva no canal, curta esse vídeo, ative o sininho, que logo, logo estarei trazendo outros vídeos aqui para o canal. Muito obrigado, valeu, até a próxima.